Eu me chamo Marlúcia Santos de Souza, sou professora da Rede Pública Estadual, historiadora, pesquiso aqui a história da Baixada Fluminense há muitos anos, milito na defesa aqui do meio ambiente, do patrimônio. E nesse momento estamos vivendo um momento muito especial, né, aqui no estado do Rio de Janeiro, na nossa cidade, que é o processo eleitoral para a composição da direção do CEP. E eu queria então falar um pouquinho que a gente só pode ver uma sociedade quando ela é democrática, quando toda a sociedade tem o livre direito à organização, principalmente à organização sindical, quando os trabalhadores têm o direito assegurado de sua organização, da defesa dos seus interesses, da defesa dos interesses da escola pública. O que a gente tem visto e testemunhado nesse momento é um ataque brutal. Um desmonte, nenhuma sociedade, né, pode se pensar capaz de defender os interesses das coletividades se ele não assegura o direito de todos, né, à organização. E assim, a eleição do CEP nesse momento, ela é um grande desafio no sentido de garantir e de proteger a nossa casa, que é o nosso sindicato, né, o CEP, que somos todos nós, que é a nossa força e que é a nossa voz. E é por isso que eu estou apoiando a Chapa 1 e faço parte da Chapa 1 também a nível estadual. A Chapa 1, ela é formada por profissionais da educação que historicamente estão na construção desse sindicato desde 1979. A Chapa 1 aqui em Duque de Caxias é uma chapa que expressa o rosto daqueles que lutaram nesses anos todos em defesa da escola pública e também dos direitos dos trabalhadores da educação. São companheiros valorosos que enfrentam desafios, se dedicam 24 horas na construção democrática desse sindicato. Eu poderia aqui estar mencionando o nome dessas pessoas, mas olha para a foto deles, vocês já vão lembrar de todas as lutas que eles estiveram presente atuando. E nesse momento de ataque brutal que a gente vem vivendo aqui no nosso sindicato, esses companheiros sem licença sindical, passando uma crise, nosso sindicato vivendo uma crise financeira como está, e nem por isso eles desanimaram, desistiram, foram para casa dormir, estão aí na luta. Reconheço também a valoração das outras chapas também importantes para o processo democrático, mas quero afirmar aqui a minha certeza absoluta de que principalmente para o CEP de Duque de Caxias, a Chapa 1, ela representa a resistência mais duradoura nesse sindicato. Então, por isso eu peço o voto na Chapa 1.